Boa noite, sejam todas, todos e todes bem-vindos ao canal do SESC 24 de maio. Neste momento de pandemia, estamos tomando todos os cuidados necessários para levar na nossa programação até vocês. Nos acompanhem pelo YouTube e Facebook. Durante o mês de abril, estamos apresentando o projeto Música Fora da Curva. São cinco encontros, em formato de lives, que propõem uma ampliação da ideia de música como arte, partindo da escuta de artistas que trazem seus olhares sobre os significados culturais e simbólicos da música experimental e suas complexas articulações éticas e estéticas. Os encontros acontecem quintas e sextas, às 19h30, aqui no YouTube e Facebook do SESC 24 de Maio. E tem a apresentação e mediação de Rômulo Alexis, que é músico improvisador, performer, artista visual, produtor cultural e arte educador. Hoje, no nosso quarto encontro, o tema é Música Negra Experimental e Contracultura. Temos a participação da compositora, cantora e pesquisadora Rosa Couto e do artista sonoro, improvisador e compositor Marco Scarassati. Desejo um ótimo bate-papo e agora com a palavra Rômulo Alexis. Rômulo, boa noite. Boa noite, saudações a todos que nos acompanham. Esse é o quarto encontro do Música Fora da Curva e é um encontro que eu estava bem ansioso para que acontecesse já, inclusive, porque vai tratar de questões que eu posso dizer que são epidêmicas para mim, em algum sentido, ou em todos os sentidos. A gente vai falar de música negra experimental. E aí eu gostaria antes de passar a palavra para Rosa Couto e para o Marcos Carassati, desenhar um pouco do que a gente vai estar conversando aqui, ou do que a gente vai estar se aproximando e tal. São dois objetos que se cruzam nessa ideia, né? Música negra e música experimental. E eu gostaria também de colocar que, quando eu penso em música negra, eu não estou partindo de um ponto de vista essencialista. Ou seja, eu não estou pensando numa essência que vem antes de uma existência. Eu acho que a música negra ela é pautada pela existência de pessoas afrodescendentes ou africanas num contexto que começa, né, no, na América, na questão da escravização, do colonialismo, e depois vai se transformando aqui de modos muito dinâmicos, tal. Passa pela questão da indústria cultural também, que vai formatar gostos e costumes e vai abrir perspectivas e traçar encontros até hoje imprevisíveis, incontáveis, infinitos. E se manifesta muito nessa percepção de uma música que acontece num contexto, né? Ela nasce nesse contexto, e eu tô falando, agora a gente está falando um pouco mais da questão da música urbana mesmo, no caso, né? A gente está fazendo um recorde da música experimental. E o experimentalismo também nesse mesmo viés, né? Num viés de conectado com experimentos, com experiências concretas de artistas, de pesquisadores, né? E aí, quando a gente pensa em música experimental, a gente historicamente olha para uma historicidade, um espectro completamente branco, onde não a gente não percebe historicizado as contribuições negras, né, desse pensamento experimental, que se conecta com a ideia de inovação, de alta cultura, de um pensamento inovador, de um pensamento que vai trazer uma inovação na linguagem musical, né? Esse lugar não está preenchido por pessoas negras. E aí também acho que não é uma questão também de representatividade que a gente vai problematizar aqui, mas em sim de percepções, né? De percepções, de olhares em relação a essas produções também, né? Por que que esses lugares não estão preenchidos por pessoas negras também? São várias questões que me provocam pessoalmente, uma ideia que eu compartilho tanto com a Rosa e com o Marco, que a gente vai trazer aqui de um modo um pouco amplo, assim. E trazendo a perspectiva deles dois também, não só a minha, na verdade. Eu gosto de pensar que tem um recorte cultural cristalizado, né, desse pensamento experimental, onde tem alguns ícones, né? Nos Estados Unidos a gente tem a figura do John Cage, na França e na Europa a gente tem a figura do Pierre Schaeffer. E pensar que ambos, né, eles constituem, né, um cânone desse pensamento inovador na música,
E muitas vezes existiram ali também contemporâneos deles, também pessoas não brancas, que também estavam desenvolvendo pensamentos semelhantes até. Inclusive na questão da música eletrônica, né, do Pierre Schaeffer, tem um compositor egípcio chamado Halim Eldar, que a primeira peça de música eletrônica é acreditada a ele quatro anos antes do Pierre Schaeffer, por exemplo. E é uma figura que está apagada na história da música experimental, digamos, né? Igualmente, os pensamentos de John Cage, se a gente for pensar que o piano preparado ele desenvolveu para tentar emular uma orquestra de percussão africana, a gente percebe que tem ali também uns antecedentes de umas certas influências, né? A própria ideia de indeterminação na música pega um pouco da atmosfera da improvisação que o jazz estava trabalhando muito. Tem pensadores que têm desenvolvido esses olhares sobre essa história da música hegemônica, né? Esse discurso hegemônico da música, que onde a figura dos protagonistas negros está sempre colocada numa esfera popular, né? Numa esfera de baixa cultura. E essa baixa cultura, né, que está muito conectada com as tradições dessa música negra, ela vai se tornar, de algum modo, a base da música popular urbana no mundo todo, né? Isso depois, durante o século XX, depois dos anos 50 e em diante, e massivamente em relação com a indústria cultural e como um espectro de até de alguns do Estados Unidos especificamente, como uma política cultural também, né? De inserção dos seus conteúdos e da sua língua nos territórios. Enfim, acho que vai ser um papo instigante com essas duas sumidades aqui. Eu não vou me estender nessa introdução, vou passar já a palavra para o Marcos Karasat. Boa noite, Marco. Boa noite, Rômulo. Boa noite, Rosa. Boa noite, público que está aí no YouTube acompanhando a gente. Eu quero agradecer ao Rômulo. Me toca profundamente poder participar aqui dessa conversa, né, do evento como um todo e, em particular, poder falar um pouco desse assunto, da música negra experimental e contracultura. Eu quero começar minha fala trazendo uma imagem, né, que eu acho que quando a gente vai falar, eu acho que o Rômulo já abordou um pouco, mas vai falar de uma ideia da música negra. Eu queria só trazer um ponto a partir da cosmopercepção, do povo iorubá, a ideia da cabaça, né? A cabaça que é o igbá. O igbá, ele. E a cabaça primordial, a cabaça da existência, né? Que ela é ao mesmo tempo, né? É o igbá iwá, ele é ao mesmo tempo, na cosmopercepção iorubana, aquela que dá origem, né? É a energia que movimenta a matéria primordial do mundo. E ao mesmo tempo é o útero materno, né? E eu digo isso pensando na questão racial do Brasil e muitas vezes o não lugar do pardo, né? Nessa discussão, e porque boa parte, né, ou uma parte do processo de miscigenação se deu pela violência, né? Pela violência contra essas mulheres que são, dentro da tradição, são sagradas e que de certa forma, quando certa forma não, na tradição iorubana, toda vez que você vai fazer algum trabalho para o seu ori, que é a sua cabeça, ao mesmo tempo sua divindade pessoal, você tem que dar o nome da sua mãe, né? Ou dar o nome da mãe. E por isso eu acho que a discussão, né, da miscigenação, ela tem que sempre levar em consideração tudo o que aconteceu com muitas das mulheres negras e indígenas no processo de colonização. Dito isso, eu estou falando isso porque é do lugar que eu falo, né? E que muitas vezes
essa violência é uma, acaba sendo uma marca profunda nessas famílias, né? E por isso poder falar sobre música negra, falar do meu trabalho aqui, eu acho um espaço importante e agradeço muito ao Romulo a sensibilidade dele e o convite. Uma outra coisa que eu quero falar, a Cabassa ela vai estar um tanto presente nesse trabalho, mas eu quero falar também que eu não vou fazer uma abordagem do experimental como parte de uma ontologia keynesiana ou nessa disputa entre as vanguardas europeias e o experimentalismo norte-americano. Eu prefiro, nesse ponto, fazer uma alusão ao conceito de experimento que o Marco Antônio Gonçalves ele traz, principalmente, né, quando ele vai tratar, né, do povo Piranhã, que é um povo amazônico, e que ele fala que o experimento ele indica um modo de criação, né, explicita o erro, é o erro não, explicita o risco de não dar certo e permite com isso a criação do novo. Então, o que eu vou tentar abordar a partir da minha experiência e da minha vivência musical é falar de alguns desses procedimentos, né, ligados a esses experimentos, muito mais do que me filiar a um discurso sobre o experimentalismo, né? Embora eu seja compositor de formação e artista sonoro, eu tenho encontrado nesses processos, né, principalmente no fazer com as mãos o instrumento, o meu instrumental, uma forma de discutir a minha identidade, de trazer à tona a minha ancestralidade, a relação com a minha espiritualidade. E isso se dá, né, se deu desde que eu pisei pela primeira vez numa casa de santo, né, no Candomblé, em Campinas, ainda em Campinas, em 2003, e desde então eu venho tentando aproximar essas experiências que eu já fazia com esse universo de busca. E aí, para falar assim, desses procedimentos, eu quero... Uma brincadeira que eu já fiz aqui, já fiz com o Rômulo, também com o querido Ricardo Aleixo, que eu vou falar dele, com outro também, né, com o Ed Brás também, outra figura importante da música negra experimental, se a gente pode pensar que a música, a arte sonora e a música experimental brasileira, elas, de alguma forma, elas começaram nos porões da UFBA, né? De um lado, numa sala, o Smetak, que é um suíço branco, europeu, mas que encontra na Cabassa o seu receptáculo de criação, né? a sua retorta alquímica. E a Cabassa, dentro da Bahia, ela está totalmente vinculada às tradições dos povos negros, diaspóricos, né? Não só os iorubanos, mas os bantos e os outros povos, no culto, né, a esse elemento que é importantíssimo e está ligado à criação, que é o Igbá, que é a Cabassa. E do outro lado, o Djalma Correia, que o Djalma Correia, né, na outra portinha dos porões, desenvolveu, e ele, eu acho que ele se encaixa muito bem no conceito de a mefricanidade, né, da Lélia Gonzalez, e que ali, né, na Bahia, em Salvador, nos anos 70, além de toda a experimentação, né, com objetos e com instrumentos e tudo mais, ainda tinha um procedimento, né, que hoje a gente chama de field recording,
mas ele, o Djalma Correia, estava ali gravando tudo. Então, é uma figura muito importante, assim, desse... eu falo que os dois são dois demiurgos, né, do experimentalismo brasileiro e, de certa forma, da arte sonora. E eu quero trazer também a ideia da luteria artesanal, né? Porque quando a gente está falando de alguns processos, né, de alguns procedimentos que hoje a gente atribui ao experimentalismo, eu gosto de lembrar do lançamento do disco do Smetak, que o Tinhorão, ele escreveu no Jornal da Tarde, isso em 1974, pegou uma ilustração, né, do Codini e do Freire, que eram os desenhistas da viagem filosófica do Alexandre Rodrigues Ferreira no século XVIII. Ele pegou uma gravura de um negro com uma viola construída por ele mesmo, né? E ele fala e ele assinala: viva o Smetak, que como o povo brasileiro constrói seus instrumentos com as próprias mãos. E aí eu parto daí para pensar também algumas manifestações culturais, como, por exemplo, Zambiapunga, né, que é uma manifestação cultural no sul da Bahia, em que se utiliza as enxadas para fazer música, né? E como uma referência a essa tradição dos videofones de metal, né, na África, e a gente pode falar particularmente no agogô, né, como uma referência, né, na organização rítmica, né, e as enxadas, quer dizer, elas se transformam há uma apropriação, né, desse instrumento de trabalho, para transformar ele num instrumento para o rito, para o ritual, né? E aí eu linko isso também com um trabalho, né, do Babilac, que mora aqui em Belo Horizonte, e que constrói esculturas sonoras a partir da enxada. E, embora a música dele a gente possa... não fale que é uma música experimental, mas esse procedimento de você criar os seus próprios instrumentos a partir da apropriação de um objeto que está em outro contexto, e nesse caso é muito forte a essa referência aos idiofones produzidos com metal africanos, né? E, por outro lado, a gente tem também figuras como o próprio Ricardo Aleixo, né? Que se a gente pensar a palavra, né, na maior parte dos cultos, né, das tradições africanas, povos africanos, a palavra, o verbo, ele é muito importante, ele é ele que carrega o axé, ele que carrega a sabedoria ancestral. E o Ricardo, a maneira como ele trabalha a própria voz, né, e performa a palavra, eu diria que mais do que poeta, ele também é um músico experimental, que talvez, né, como eu acho que a Rosa vai abordar, né, o próprio Itamar Assunção, que tem... que traz não só a experimentação, né, com a palavra, né, fazendo música a partir de uma composição da linha melódica a partir da linha do baixo, mas mais do que isso, né, eu lembro muito de um show do Itamar na TV Cultura, em que ele interpela o câmera ele interpela o câmera para... Estou dando risada aqui do Rômulo, aqui mandando um recadinho. Ele interpela o câmera, né, como alguém que tem a presença e vai desestabilizar aquilo que é esperado dentro da música popular, né?
E eu acho que esses exemplos são interessantes, é mesmo o Hermeto Pascoal, né, que a gente quase esquece, né, que ele é negro, né, pelo fato dele ser albino, e o Hermeto é interessante que existe uma tradição de instrumentos temporários, né, o Hermeto na utilização de bules, chaleiras, outros objetos, né, lembra muito, remete muito menos ao Duchamp, né, ao Red Maid, e muito mais a esse tipo de, eu vou mostrar aqui essa imagem, né, dessa criança brincando, fazendo um instrumento a partir de um galho, de uma árvore, um fio de nylon e uma chapa de metal. Né, e que ao final disso, ao final da brincadeira, ao final da performance, ele desmonta, desfaz, né, esse procedimento. Né, e o Hermeto faz muito isso, tocando, por exemplo, quando ele toca água, né, faz um, ou quando ele aquele concerto na caverna com as estalactites e tudo mais. Eu quero chamar atenção para isso, porque a minha abordagem, dentro daquilo que eu faço, está muito vinculado a um tipo de procedimento, né? E muitas vezes, mesmo com todo o esforço dos autores, né, de trazer uma epistemologia decolonial, ainda escapa, né, o fato de você pouco abordar a loteria artesanal. Você fala-se da loteria digital, da eletrônica, mas o fazer com as mãos, a impressão que me dá que ainda é preciso, né, considerar que o fazer com as mãos também é a constituição de um saber, tem uma constituição de um saber, e tem uma forma de pensar e ver o mundo a partir daquilo que você fabrica, né? E é nesse contexto que eu tenho feito algumas aproximações para tentar chegar a outras formas de me engajar no fazer musical. Como eu falei, eu venho da composição, mas eu nunca me sinto à vontade nesse universo dos compositores e da composição, né? Para mim, sempre tem uma sensação de que as faculdades de composição formam estudantes de composição e não criadores, né? E a minha experiência na faculdade de composição, na Unicamp, nos anos 90, foi de, a cada aprendizado que eu tinha, a cada pequeno aprendizado que eu tinha, isso virava um trabalho que eu já desenvolvia sem muito tempo de me aprofundar no processo formativo, né? Mas sempre tentando aqui fazer com que aquilo virasse um trabalho. E desde que eu tenho me aproximado existencialmente, né, do candomblé e do Ifá, principalmente, o meu trabalho ele tem se voltado cada vez mais para mim... para eu fazer uma busca não só da minha identidade, da minha ancestralidade, mas também criar formas de me engajar no fazer musical que não são aquelas com as quais eu lidava durante minha formação em música, né? E desde então eu tenho tentado trazer para o universo da música experimental e o universo da arte sonora, a construção de objetos e instrumentos que, de alguma forma, possam ser como os zigbás, né, na tradição iorubana, que é aquele que seria o assentamento, né, aquele que transforma a energia, né, conduzindo uma energia do Aie para o Orum, né, na hora do Ebó, do ritual e tudo mais.
E, nesse caso, seria muito mais trazer esses elementos que estão presentes como forças da natureza, reconhecer ele nos objetos, manipular esses objetos de forma a que essa energia da plasticidade, da matéria, né, da fisicalidade, ela possa se transmutar, né, na energia sonora, no som. Então, nesse contexto que eu me coloco, né, como artista e como artista negro, né, dentro dessa perspectiva da música experimental. É isso. Chique demais, Marco. Obrigado. Com a palavra, Rosa Couto. É maravilhoso, Marco. Obrigada por essa fala. Obrigada, Romulo, pelo convite. Obrigado, Marco Antônio. Obrigada a todo mundo que está assistindo aí. Quero dar boa noite a todo mundo. Bom, nossa, cabeça fritando aqui com um monte de coisa. Vamos ver se eu consigo dar uma organizada nas ideias aqui. Bom, eu acho que o Marco... Uma coisa que ele comentou na fala dele, que eu acho que é muito importante, é essa questão da palavra, né? do nomear. Né? E você também falou dessa questão de não se filiar muito necessariamente epistemologicamente a uma ou outra ideia de experimentalismo. Né? E é curioso porque, ultimamente, eu tenho pensado muito sobre alguns termos, né? Um desses termos é a questão do experimentalismo, o outro termo, a questão do experimental, né? O termo experimental, a ideia do que é experimental, quando pensado para essa música amefricana, né? Para repetir o termo da Lélia Gonzalez. E o outro termo é justamente contra a cultura e também música popular. Todos os termos que eu vim utilizando até agora nos meus trabalhos anteriores, eu, de repente, acho que eles talvez tenham muitos problemas. Claro que eles têm muitos problemas, né? E eu tenho repensado bastante sobre essas questões, assim, né? Então, é um pouco sobre isso que eu quero falar um pouco hoje, né? E, bom, primeiro que eu acho que esse incômodo surge justamente desse processo de epistemicídio, né? Do fato da gente ter que pensar e utilizar termos e utilizar palavras ou ideias que não necessariamente foram pensadas para o que a gente tem necessidade de dizer, né? Então, acho que enquanto nessa música amefricana, né, negra, diaspórica, tem muitas coisas que a gente ainda não tem vocabulário para dizer, justamente por esse processo de apagamento histórico e de epistemicídio pelo qual a nossa população passou ao longo da história do Brasil e da diáspora, que faz com que muitas vezes a gente não saiba se referir ou a gente não saiba... ou que a gente não tenha o conhecimento, que tenha de alguma forma se perdido, né, em algum momento, e que a gente não consiga se expressar da melhor maneira, e aí a gente pega de empréstimo alguns termos, né, desse vocabulário ocidental. Só que, ao mesmo tempo, quando a gente usa, a gente faz uso desse vocabulário, muitas vezes a gente reforça algumas ideias, a gente reforça, de alguma forma, essa colonialidade da palavra, né? E aí, pensando sobre a questão experimental, eu acho que faz muito sentido a gente pensar, por exemplo, o porquê que existe um termo para definir práticas, que a gente está se referindo a um termo para definir algumas práticas que são... que são práticas, como o próprio Marco colocou, que elas estão presentes nessa tradição, não uma tradição musical, mas estão presentes nas práticas musicais
americanas, né? Como você mesmo disse, muitos desses procedimentos que são considerados experimentais na música ocidental, quando a gente traz o olhar para essa música negra, para essa música diaspórica, são procedimentos que são que são comuns, né? A construção de instrumentos, uso de instrumentos do dia a dia, né? Do seu entorno, uso dessas sonoridades do dia a dia, a relação entre música e trabalho, né? A relação entre música e os rituais do dia, né? Do cotidiano e o que essa relação entre música e vida, né? Então isso faz sentido se você pensar numa lógica, num sistema musical que tem entrado em crise, né? E que a partir desta crise de um sistema, de uma lógica, de um sistema estabilizado, como é o europeu, enfim, isso estou dizendo por cima a grande narrativa da música ocidental, né? Que é essa lógica de que da crise do sistema tonal e assimilação do ruído, assimilação de trítono, né? Esse grande discurso fáustico, vamos dizer assim, né? E então tratar o experimental como um dado específico a ser pensado faz sentido. Então, o que eu tenho me questionado é justamente se o termo experimental, se a ideia de experimentalismo, ele serve para a gente compreender as nossas próprias manifestações, se serve para entender essa música negra, né? Essa música americana, né? Porque e aí eu me lembro de um texto, eu me lembro de um texto muito interessante que eu li do Bernardo Oliveira, dois textos na verdade, um do GG Albuquerque e o outro do Bernardo Oliveira, que ele fala da questão da roda, né? Da roda nessas manifestações musicais americanas, a roda como um espaço de sociabilidade, né? Enfim, a roda de samba, a gira, né? A roda de passinho. Inclusive, ele vai dando vários exemplos de roda nesse texto, que é um texto muito, muito, que eu acho muito bom. E ele vai colocar justamente essa roda como um espaço de sociabilidade e de equilíbrio. Não necessariamente de equilíbrio, mas onde o individual e o coletivo eles se articulam, né? Então, isso necessariamente abre um espaço para o novo, abre um espaço para o imprevisível, abre um espaço para o dado desestabilizante dessa lógica, assimila essa desestabilização para abrir espaço para que coisas novas aconteçam. E essa roda é um espaço de sociabilidade da população negra, né? De onde surgem grande parte das nossas manifestações populares, que depois vão desembocar, como o Rômulo falou, enfim, resumindo de bem grosso modo, mas que vão desembocar, grosso modo eu estou fazendo, não que o Rômulo tenha feito, mas que vão desembocar nesses ritmos urbanos, né? Nessa música popular urbana. Enfim, então eu fico me perguntando se talvez a gente não tenha que repensar alguns vocabulários para dar conta dessas manifestações, né? E aí eu deixo a pergunta principalmente, né, para o Marco, enfim, mas para o Rômulo, que ele que está querendo, né, ficar investigando essas questões, justamente. Se o termo experimental explica ou se ele confunde, e se ele confunde, qual a potencialidade dessa confusão, né? Quais as potencialidades dessa confusão para a gente entender essas manifestações culturais negras, né? Bom, acho que o primeiro ponto é isso, e tem uma outra questão, essa relação entre música e trabalho, a gente estava comentando outro dia, né, nas nossas conversas. Sobre como a questão do trabalho, né, essa relação com a vida, né, a reprodução da vida, né, e a sobrevivência, ela permeia de uma maneira muito forte essa vivência de artistas negros e negras, e pauta muitas vezes
essa musicalidade, né? E aí, Marco, o que você falou foi incrível sobre a enxada, justamente porque é muito isso, né? Essa música como trabalho, ela não só... ela, de alguma forma, organiza essas musicalidades, mas ela também é fruto... não é só inspiração, mas ela também é fonte de sonoridades, né? Ela é instrumento de sonoridades. E, a partir daí, muita coisa é possível, né? E inclusive, quando a gente pensa, quando essa música vai para o... quando essas musicalidades vão para o âmbito do urbano, para uma outra lógica de trabalho de produção musical, né, para essa lógica de produção industrial, dentro de uma indústria fonográfica, etc., como o trabalho ainda continua sendo uma questão central, né? Durante o processo de pesquisa sobre o Itamar Assunção, o doutorado, e eu quero falar um pouco também dele daqui a pouco, eu cheguei a ler uma pesquisa, enfim, um livro que eu usei bastante no, nessa pesquisa de doutorado, que falava justamente como o rádio, né, esse mercado musical nascente, ele funcionou como uma expectativa, funcionou como um meio em que as pessoas negras tinham uma expectativa de ascensão ali, né, particularmente uma expectativa de ascensão com esse novo meio que surgiu, uma nova frente de trabalho possível, né. E somando a ideia e o estereótipo de que as pessoas negras são naturalmente musicais, né? Enfim, o que a pesquisa vai concluir, né, apesar desse estereótipo todo, é que, apesar de ser um novo campo de trabalho, a tendência é que, por conta do racismo estrutural, essas pessoas fossem muito menos assimiladas do que elas tinham expectativa, né? Enfim, então a gente tem esse paradigma, né, do modo como a música pode ser uma fonte, é um trabalho, é uma fonte de inspiração e, ao mesmo tempo, um campo em que acontece essa intermediação entre o experimental, entre o novo, a informação do novo, e essa questão de como essa música entra no mercado e sofre um processo de padronização posterior, enfim, de transformação em mercadoria, etc., e as pessoas negras continuam sendo privadas, né, do fruto desse trabalho, como na época da escravidão ainda eram, né? Como na época da escravidão eram, ainda continua sendo expropriadas, né, do fruto desse trabalho, muitas das vezes. Bom, deixa eu dar uma olhada na minha colinha aqui, né, gente? Só uma outra questão que eu gostaria de dizer. Marco, quando você comentou sobre a construção do... sobre a construção do... Caí? Não, você tá aqui, Rosa. Eu tô aí. Ah, nossa, desculpa, gente. É que eu fui olhar minha colinha. Não, é porque eu fiquei tão traumatizada da outra que eu caí várias vezes que eu já tô tipo, ah, socorro, caí de novo. Mas falando mais uma vez sobre essa questão dos procedimentos ditos como experimentais, né, mas que são procedimentos muitas vezes comuns nessas musicalidades americanas, eu tô fazendo parte de um projeto para construir uma biografia do Carlinhos Pandeiro de Ouro, né, que foi da Mangueira, enfim, que é um músico extremamente performático, né, e que foi um ícone, assim, no pandeiro, né. E ele conta que quando... foi muito interessante essa questão, justamente porque eu me lembrei disso. Ele conta que quando ele era pequeno, quando ele não tinha um instrumento ainda, ele tocava nas formas de bolo da mãe dele. Ele pegava as formas de bolo e treinava e fazia de pandeiro para desenvolver uma técnica, enfim, para desenvolver um modo todo particular de tocar. E, enfim, foi importante no desenvolvimento dos instrumentos de nylon para aguentar temperaturas mais frias, enfim. Várias questões que estão relacionadas muito com a questão da necessidade mesmo, com essas questões do dia a dia, né?
Enfim. E aí, voltando para a questão do Itamar, e aí eu quero abordar um pouco a questão da contracultura, que é um outro termo que dá título a essa fala, mas que também é um termo que de alguma forma eu abordei em alguns outros trabalhos, eu também estou começando a questionar. Bom, o Itamar Assunção, eu acredito que foi um músico que também entendia muito essa questão da relação de música e trabalho, né? Tanto que ele, a todo custo, manteve, tentou manter os direitos autorais sobre a sua obra, porque era fruto do trabalho dele, ele entendia que o fruto do trabalho era o que ele ia deixar de herança, que ele ia deixar para as filhas, ele não ia deixar dinheiro necessariamente, mas ia deixar discos, né? O trabalho dele se materializava em discos. E ele fez parte de uma cena cultural, né, em São Paulo, que ficou conhecida como Vanguarda Paulista. Mas isso na década de 80, né? Mas nesse processo de pesquisa eu fui entendendo que algumas posturas que ele tinha estavam muito relacionadas a uma certa, não vou dizer movimentação, mas uma certa postura contracultural ligada a outros artistas brasileiros e no mundo, enfim, né? Que foi a contracultura, se a gente for parar para observá-la, aconteceu em diversos lugares do mundo, né? Mas algumas posturas que ele tinha estavam ligadas a esses artistas entendidos como desbundados. E aqui eu estou me referindo principalmente ao trabalho de uma colega que é socióloga, doutora em sociologia também, que a tese dela era justamente sobre isso, a questão da contracultura no Brasil. E pensando esses artistas tidos como desbundados, marginais e malditos, né? Que é um termo que começa já, enfim, ela vai retomar o uso do termo maldito. E aí eu fui perceber que algumas atitudes do Itamar Assunção estavam muito relacionadas a essa galera, né? Enfim, Macalé, o pessoal que veio da Bahia, Caetano, Gil, enfim, essa galera tropicalista, mas principalmente pós-tropicalista, né? Walter Franco e etc. E uma coisa que me incomodou nesse trabalho dela foi principalmente que é um trabalho muito bom, mas o que me instigou a pensar foi justamente como nessa movimentação específica que ocorreu durante a ditadura militar no Brasil, se é que a gente pode entender como movimentação, mas nessa cena, vamos dizer assim, na falta de um termo melhor, pouquíssimos artistas negros, né? Acho que Luiz Melodia, enfim, pouquíssimos artistas negros e a questão da marginalidade era uma coisa muito muito presente, né? O estar à margem, estar à margem do sistema, se colocar à margem do sistema, né? E aí, nesse sentido, o que me incomodou foi justamente pensar como, durante a ditadura militar, né, essa mudança comportamental, essas propostas de mudança de mundo, né, essas utopias, elas estavam muito presentes, né, numa classe média intelectualizada, né, enfim, artistas que estavam muitas vezes ligados a uma certa classe média, né, e que estavam respondendo de alguma forma a um certo autoritarismo que está presente desde sempre entre a população negra, né? Então, é uma coisa que eu costumo dizer que a ditadura militar ela normaliza na sociedade civil as formas de opressão que acontecem nas periferias e que acontecem entre a população negra desde sempre, né? Desde a escravidão, que é a lógica de controle, enfim, de violência, de morte indiscriminada, né? Você morte, desaparecimento de pessoas, né? A gente acaba de ver, enfim, crianças negras que desapareceram, três crianças negras que desapareceram e simplesmente não se sabe, né? Enfim, não tem isso é muito comum ainda nos dias de hoje, a gente vivendo em plena democracia, uma ilusão que a gente tem de democracia, enfim. E essa lógica continua sendo reproduzida, né? Então, mais uma vez, pensando a questão dos termos,
Será que também esse termo nos ajuda a compreender a experiência das pessoas negras no Brasil? Né? Tipo, essa ideia de que está presente, nessa ideia de marginalidade, de, enfim, de estar de alguma forma contra, né, uma certa cultura estabelecida, se a gente pensar de forma pontual, né? Se a gente pensar em longo prazo, de alguma forma, essa é a experiência do negro das pessoas negras na modernidade, né? É uma experiência de alguma forma, não querendo abranger o tema, mas o termo, mas é uma experiência que tem esse, eu acho que tem um quê de contracultural, essa experiência das pessoas negras na modernidade, né, ocidental. Só que ao mesmo tempo, se o termo ele se abrange dessa forma, ele também perde de alguma maneira a sua operacionalidade, a sua função, a sua forma de ajudar a gente a entender a realidade. Então, enfim, questões, gente. Acho que é um pouco isso que eu queria dizer. Obrigado, Rosa. Eu tendo a concordar contigo, eu acho que esse próprio termo, o título desse nosso encontro é algo insuficiente, inclusive vamos mudar, apagar agora, botar aqui uma interrogação assim, gigante. Acho que a própria ideia do experimentalismo, né? O que é experimental para as vanguardas utópicas ou para o pensamento experimental hegemônico branco, né, o que está ali no livro de história que é experimental, ele é parte inerente do pensamento da poética, não só da poética musical afro, porque eu acho que a poética afro ela não se subdivide, né? Ela é uma experiência muito muito completa, onde tem palavra, onde tem dança. Não se faz uma música para não se dançar, por exemplo, assim, ontologicamente, né, se a gente pensar nas tradições, né? E não se dança por uma frivolidade, né? A dança, o rito, a música, a palavra, tudo isso são partes de um todo, né? De uma experiência, de uma conexão com o presente, né? Com o agora, né? Eu no último encontro com a Paola e a Janete, a gente comentava, né, como o pensamento hegemônico branco, ele ainda hoje reflete um contexto, uma aspiração platônica de idealização de tudo, na verdade, né? Tanto da relação com a experiência, principalmente, né? Existe uma idealização do que é a música e do que vai se formalizar nas linguagens musicais, em algumas tradições, e essa idealização ela é sempre desconectada do corpo, né? E contrariamente, né, na cultura afro, não, não existe essa desconexão, não existe essa dicotomia, né? O corpo ele é a potência máxima, né? Tudo parte do corpo, né? E aí eu pensando um pouco, Marco, também quando você falava dessa relação, né, dos objetos construídos, né? Essa relação que o pensamento, esse mesmo pensamento traz como inovação, só coisas que têm mediações tecnológicas, né? Uma coisa manufaturada não é uma tecnologia, né? É uma visão muito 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 arcaica, no pior sentido do termo, né? Porque acho que até as ideias são as tecnologias, né? O ritmo é uma tecnologia. Tecnologia, não o que você faz, né? Até isso eu vejo um pouco, né, desse olhar do afrofuturismo em relação a isso, até que eu não me identifico muito, porque eles colocam duas questões que são muito muito frágeis, eu acho, né, que é essa relação com botões e tecnologias como parte do estilo, e a própria ideia de futuro, né, como algo que também está muito ligado à ideia platônica, à ideia judaico-cristã, do futuro ideal, da vida após a morte, que as coisas só vão se realizar num futuro idealizado, né? Eu acho que as culturas negras elas se engajam muito no presente, né? A própria improvisação ela é um vínculo crucial com o presente. E aí eu fico pensando no Sanha, né? Que ele idealizado, né, por outros como afrofuturista, mas ele estava falando do Egito, né? Ele se inspirava no Egito antigo
e se inspirava no planeta Saturno, que na mitologia grega é Cronos, é o próprio tempo. Então, ele operava ali nos seus rituais, né, que acho que o que não fazia shows, fazia rituais, eles viviam como uma comuna, né, a banda, a Sanha Orchestra ainda vive como uma comuna. Eles estavam ali abolindo o tempo, né? Eu acho que a música negra ela se propõe a isso, a abolir o tempo, né? O Afrobeat tem isso muito presente, né? E aí eu fico pensando também a questão contracultural, né? Que eu acho que diferente de um movimento experimental, a contracultura ela tem um projeto que se instaura, né? Não é um projeto para o futuro, é um projeto que é para o agora. Ele acontece, ele se manifesta. O reggae é uma contracultura, né? O Afrobeat é uma contracultura, e todos eles traziam e trazem, né, questões que vão além da música, vão além do objeto que vai ser vendido. Eles trazem uma questão comportamental muito potente, né? É um modo de vida, né? Acho que nisso a cultura negra ela é e não é contracultura ao mesmo tempo, né? Porque nem todas as pessoas negras vivem a cultura negra de um modo presente, né, no seu discurso, nas suas práticas, né? E a própria ideia da cultura negra, ela ainda é muito, como eu falei no início, né, muito essencializada, né? Porque ela é muito diversa, né? Tem essa hegemonia do Yorubá nos discursos, né? Sim. Que a Leda Maria Martins fala bastante. Enfim, mais lenha nesse inferno. Não, eu acho que tem uma... Como diria a Ita, né? Eu acho que tem uma idealização também, né, do que é essa cultura, quando na verdade são culturas negras, né? Negras, né? E aí quando a gente pensa na formação dessa ideia, né, de africanidade, é a junção de muitos povos, né, de diferentes locais da África que reinventam um ritual, reinventam uma religião, reinventam práticas, reinventam instrumentos. E eu acho que é interessante que talvez isso seja uma marca para se falar, que a reinvenção de modos de você extraordinarizar o ordinário, né? De você criar zonas temporárias, né, de exceção, né, em que o rito é importante, né, e o transe é importante porque ele te permite acessar um outro plano, né, então eu acho que esse é um elemento também que eu acho interessante, assim como eu acho interessante abordar também, eu acho que a gente falou um pouco disso, né? Quando a gente pensa em uma tentativa, né? Que é de criar uma espécie de cânones dentro da música experimental, e um deles é mais ligado à improvisação, e aqui eu falei de quase todo mundo que eu queria falar, faltou falar do Rômulo e do Wagner na Rádio Diáspora, em que esse trabalho é fabuloso, olha lá. E que é um trabalho a partir da música improvisada e tanto da música improvisada negra, norte-americana e brasileira também, com esses elementos muito fortes. E aí eu acho uma coisa interessante que a gente já até conversou disso, que dentro desses cânones, que é a coisa do idiomático e do não ter ritmo, né? Parece que é um grande tabu não ter ritmo, e quando, na verdade, essa anulação do lugar da onde que você vem, daquilo que você é, isso só favorece o pensamento hegemônico. Né? Porque ele pode determinar o que é lugar ou não lugar, né? Agora quando você trabalha numa perspectiva em que você toca a partir de uma história, né? A partir de uma relação que você tem com o teu próprio corpo, ele veio de um lugar, ele está situado num território
né? É, não tem como você escapar também a ideia do ritmo, né? Quer acrescentar algo, Rosa? Não, eu acho que o principal ponto, talvez, de interesse, de potencialidade seja mesmo essa questão do corpo, né? Da corporificação, né? Da junção, de pensar o corpo como lugar de potência, de manifestação artística, de, enfim, não demonizar o corpo, né? Não, mas ao mesmo tempo, eu fico pensando os cuidados que a gente tem que ter também para não cair em discursos essencialistas, né? Para não cair em lugares em que a gente está, em que a gente reforça uma outra lógica, né? Eu fico pensando na quantidade de pessoas que tem essa vivência, que são pessoas negras vivendo no século XXI e que ressignificam a religião evangélica, enfim, né? É de uma complexidade muito grande, e essas pessoas não fazem. E aí, entende a questão que eu estou querendo colocar? A gente também tem que tomar muito cuidado para não cair em lugares de essencializar essa visão do que é a arte negra, o que é essa cultura africana, porque ela é complexa dessa forma, né? Ela é cheia de complexidades e ela é cheia de poréns, né? De difícil definição, como deve ser, né? Como é, né? Enfim, se a gente for olhar de uma forma que considere mesmo criticamente, enfim. Mas o que eu queria dizer era só complementando a questão do que você estava dizendo sobre contracultura, justamente isso. Talvez que a gente tenha que ter esse olhar de pensar múltiplas temporalidades, né, ao mesmo tempo. Enfim, ao mesmo tempo que a gente entende fenômenos e movimentações mais localizadas, como você falou do reggae, como você falou do Afrobeat, enfim, entender essa outra resposta de longa duração, que é essa sobrevivência das pessoas negras a esse sistema hegemônico que insiste em matá-las, né? E suas formas organizadas e não organizadas de se fazer ouvir, de se fazer sobreviver e etc. E aí, enfim, eu entendo que todas essas manifestações que a gente está discutindo aqui, essas musicalidades, né? Enfim, são de alguma forma maneiras de se manter vivo, né? Sim. Maneiras de resistir, né? Enfim, eu fico me perguntando, eu não tenho ainda uma conclusão sobre isso, mas eu acho que o esforço, é necessário fazer esse esforço intelectual de ir organizando isso, pelo menos para mim, né? De ir organizando essas coisas na cabeça para que façam sentido de alguma forma, enfim. Eu gosto muito de... Eu acho muito difícil essa definição, inclusive do experimental, do experimentador, e ainda mais você atribuindo a ele um recorte, né? Então, eu prefiro pensar mesmo, sinceramente, na ideia de procedimentos, né, que são persistências em alguns trabalhos, em algumas manifestações, em alguns modos de se estar no mundo, né, e que ajudam, eu acho que ajudam a escapar de uma discussão um pouco vazia, né, de adesão a uma conceituação em que você mesmo se sente fora dela, mas você precisa muitas vezes se definir como tal para conseguir algum trabalho, né? Você precisa criar um discurso sobre o que você faz para que você consiga tais e tais editais, para que você consiga se definir, né, afirmativamente sobre aquilo que você é, e é lógico que isso está dentro da sociedade brasileira, isso é extremamente complexo diante de todo o esforço que
que essas populações indígenas, africanas e americanas, né, fazem desde dessa guerra sem fim, desde 1500, né, essa guerra contra os povos originários, e que muda-se os atores dessa guerra, se complexifica, né, as estratégias, os apagamentos, os silenciamentos. Então, o tempo todo você está tendo que se colocar dentro de alguns rótulos que estão pré-estabelecidos. E um deles é a própria ideia da música experimental, né? Aqui falando de um nicho muito pequeno, mas é um nicho que não tem uma economia própria, porque, em geral, as pessoas não precisam viver disso, né? Então, nunca tem dinheiro envolvido, na maior parte das vezes. E outras vezes, quando você até questiona isso, você é muitas vezes mal visto, né? Eu acho que é difícil de separar, né, a ideia de uma precarização do trabalho do artista, e aí uma precarização da vida, né, do negro, do pardo, do indígena. É difícil separar tudo isso para poder criar uma definição sobre o que é a música experimental, né? Eu acho que ela é um imbricado de tensões, né? E que eu só consigo pensar nisso quando eu lanço mão dos procedimentos, que são procedimentos que você encontra como persistências nessa resistência, né? Seja na invenção, né? A invenção do repique de mão, né? A invenção de um novo instrumento, né? A confecção, às vezes, de uma cuíca com aquilo que você tem, né? Ou mesmo no caso do funk mesmo, a invenção de procedimentos que são aqueles que são possíveis para você fazer o teu batidão, né? Eu acho que a gente está, quando vai pensar nessa numa definição, eu acho que é bem importante, ao invés de cair numa essencialidade até do que é a música experimental, né, a gente pensar nesses procedimentos que eles estão presentes nas culturas manuais, né, nas culturas agrárias, nas culturas dos artífices, né, dos artesões, né. E eu gosto muito de uma definição que uma vez eu encontrei no livro do Iazeta, mas que ele fala que o Lívio, eu não sei, não consigo localizar onde o Lívio Trottenberg coloca, que o artista hoje é meio um artesão eclético. E é interessante essa ideia, eu acho que da artesania, né? Que para mim a artesania, ela tá sempre tem um envolvimento do corpo no fazer qualquer coisa, né? Exatamente por isso que se pagam menos, né, o artesão, né? Porque ele não faz uma coisa idealizada, tal, né? Essa relação corpo e negritude, desvalorização, ela está muito imbricada nesse pensamento hegemônico branco, né? Eu fico pensando também que como forma de sobrevivência a todo esse epistemicídio, esses homicídios, todo esse genocídio, né? A população negra e a população indígena, mas eu falo mais da população negra porque eu estou pensando no contexto urbano, que se relaciona pouco, mas se relaciona com a indústria cultural, de algum modo, eles vão desenvolvendo gêneros, né? Acho que a música negra é a música que mais desenvolveu gêneros no mundo, né? De todos os gêneros populares que a gente conhece, quase 100% deles nasceu no gueto negro, né? E se tornaram parte de uma indústria cultural e mais do que a apropriação cultural, a expropriação cultural foi a regra, né? Porque a maioria dos se a gente for pensar na época da rádio, né, Nelson Gonçalves era a grande voz, né? Eu acredito que haviam
inúmeros outros grandes cantores negros com uma voz de negro, igual a de Nelson Gonçalves, que era uma, que tinha uma emulação de voz de negro, né? Se a gente for pensar no processo da consolidação ali da Bossa Nova indo para a MPB, a Elis Regina foi a grande voz, né? Se a gente for pensar na expressividade da Elis Regina e comparar com a da Elza Soares, a gente vai ver que tinha ali uma relação de potências quase desigual da Elza em relação à Elis, mas o espaço cultural de uma em relação à outra foi completamente o oposto, né? A Elza renasceu no do cóccix até o pescoço artisticamente, né? Se a gente for pensar. E por aí vão, né? Todas essas esse baile, né, do rei desnudo, né? O rei tá lá peladão, mas todo mundo fala que ele tá com roupa, né? A gente tá de olho nisso aí, né? A gente tá provocando um pouco esse tipo de reflexão, né? O rei tá nu, né? O rei tá nu, ele é branco, ele é racista e ele pega os espaços de poder dos mais simbólicos aos mais práticos só para ele, né? E para elas, né, também. Tem muitas mulheres nessa situação, nesse lugar de opressão também, né? Embora é um lugar hegemônico do homem, né? Vamos falar a verdade. Bom, a gente está indo para os finalmente aqui. Acho que a gente podia falar disso aqui por 3-4 horas, né, seguidas. Mas eu queria pedir para vocês trazerem, então, não uma conclusão, né, mas algo para ficar inquietando aí, quem está acompanhando a gente também. Acho que a nossa ideia não é concluir, porque acho que somos seres inconclusos, né, por nossa natureza humana, e não tem a menor pretensão de concluir esse assunto aqui. Mas queria pedir para vocês trazerem umas últimas provocações e pensar aí duas dicas de música experimental negra ou não, para quem está acompanhando a gente poder ouvir aí e ter uma fruição além das palavras aqui. Quem quiser começar, palavra de vocês aí. Só não briguem. Nossa, vamos lá então. Gente, conclusão não tem. Sinto muito se vocês estavam esperando isso. Não é neste programa que isso vai acontecer. Porque, realmente, é um campo aberto, né? Enfim, é um campo em que a gente... É um campo que a gente está, de alguma forma... eu sinto isso, né? Tipo, trocando ideia com as pessoas e ouvindo, né? Eu tenho feito esse trabalho de rever, de alguma forma, de pegar essa historiografia da música popular também, para dar uma olhada nisso, né, para ver como isso fica, como essa questão aparece, né, tipo, na música popular brasileira, né, como esse popular aparece, como esse povo aparece, como essas pessoas negras aparecem, enfim. E essa historiografia, ela é dominada por pessoas brancas, né? Porque ela se dá no meio acadêmico, nessas, né, grandes narrativas, essas grandes... essa construção histórica, enfim, pensando como historiadora, né? De formação que sou, né? Essas grandes narrativas, elas se dão no universo acadêmico que até então é muito fechado para as pessoas, que era muito fechado para as pessoas negras, extremamente elitizado, né? Eu acho que todo mundo que já entrou numa universidade já passou por esse exercício de se perceber o único ou única, ou de entender que se trata de uma lógica muito, muito, muito longe das vivências que a gente tem fora dela, né? E o que eu tenho sentido e percebido é que isso está, de alguma forma, se transformando, né? Isso está mudando. Então, eu sinto que essas novas narrativas, elas estão sendo construídas também. Por isso, essa sensação de que é também muito aberto, né? Enfim. Então, é um convite, assim, para a gente pensar, né? Convite para todo mundo pensar de alguma forma o que que é essa música negra, o que que são esses procedimentos experimentais que essa música eurocentrada entende
como algo tão extraordinário, né? Enfim, mas que nas nossas práticas ou que nas práticas dessas populações que lidam com o precário, né? Que a situação de precariedade é uma situação que, infelizmente, informa a vivência da maioria das pessoas negras no mundo, né? Enfim, não só na diáspora, mas no continente africano e nas outras diásporas para além do Atlântico, né? E que a partir daí é preciso improvisar, né? É preciso sobreviver, é preciso pensar em formas. Então, você tem, enfim, todas essas questões, sem querer, como eu sempre digo, sem fazer uma ode ao precário, é importante sair da precariedade, é importante não vivenciar isso que o Marco estava falando, dessa precariedade do trabalho, de muitas vezes as pessoas não entenderem isso como um trabalho e não remunerar, né? Enfim, mas você, nós todos entendemos que isso é um trabalho necessário e que precisa sair algum sustento disso e que é importante pagar artistas negros. É tão óbvio isso, né? Mas, enfim, é importante pagar artistas negros, gente, artistas negras, mulheres, pessoas trans. É preciso contratá-los, né? É preciso, enfim, entender que existe essa relação com o trabalho, né? Enfim, acho que é um pouco isso. E para indicar de escuta, deixa eu ver. Eu indicaria um disco que eu gosto muito, que eu acho maravilhoso, que é o Sampa Midnight, do Itamar Assunção. Não, mentira, Sampa Midnight eu gosto muito, mas eu indicaria o As Próprias Custas, S.A., porque eu acho que tem muito do que a gente discutiu aqui hoje, nessa relação de performance e, enfim, ali acontece muita coisa interessante, muita coisa, um disco roteirizado, né, enfim, no sentido teatral do termo e gravado ao vivo, e aí você tem toda a relação do objeto disco com a performance em si, né? Enfim, eu acho que dá muito pano para a manga, lembrando do Macalé também. Enfim, e uma outra sugestão, acho que seria, eu pensei em indicar o do Cóccix Até o Pescoço, só que pensei bem, eu acho que não, eu indicaria o primeiro disco da Elza, o de 1959-60, que é o primeiro disco que ela grava, que tem duas músicas, que é o que tem Se Acaso Você Chegasse, do Lupicínio, e tem Mac the Knife, se não me engano, são essas duas músicas. E que ali ela já começa, ela já anuncia toda aquela potencialidade que ela traz, né? Quando você coloca, quando você fala do papel dela, enfim, nessa MPB dos anos 70, né? Você vê uma pessoa extremamente deslocada e que está em diálogo com essa música negra diaspórica, né? Quando a gente fala. E ela diz que, enfim, aquele procedimento, aquelas técnicas vocais que ela usa, o drive, aquela voz rasgada, enfim, quando todo mundo duvida que ela nunca tenha tido, que ela nunca tenha escutado jazz, fala, mas você nunca escutou jazz, você nunca escutou Louis Armstrong, você nunca escutou não sei o quê, você nunca escutou não sei o quê. Ela falou, não, eu fazia IPFA, era. Isso sai da força que eu fazia para colocar a lata d'água na cabeça. Então, eu soltava aquele gemido e colocava a lata na cabeça. Quer coisa mais a ver com o que a gente está falando agora? Enfim, com o que a gente veio falando até aqui. Então, acho que esse primeiro disco da Elza aí, da Elza Soares. Deixa eu ver se. Ah, já estou. Ah, ó, eu quero agradecer, assim, eu acho que é uma maravilha, assim, poder conversar. Eu acho que a gente ainda está engatinhando, assim, nessas discussões. Eu acho que elas têm que estar muito mais presentes, assim, eu acho que no nosso dia a dia, nas nossas formulações acadêmicas e no pensamento independente, também fora da academia. E porque eu acho que a questão é muito menos a gente se engajar ou fazer parte de qualquer um movimento ou
e muito mais pensar nas coisas que a gente tem feito e da onde vêm essas coisas e principalmente assim, né, pensar em outras formas de um engajamento no fazer musical, né, que não seja o que tá posto, né, o que é do pensamento hegemônico. E caramba, indicação assim, eu acho que o Rádio Diáspora, principalmente, assim, que eu gosto muito do Cachaça, olha lá, isso aí, ó, isso aí é o Jabá, né? mas de verdade, assim, eu acho que é muito, muito importante, assim, o trabalho que vocês fazem, e também um disco que eu gostei demais, que saiu pelo que teve agora, que é o Rocinha, né? E tá, eu acho fantástico assim o disco, e então são essas duas indicações assim, e acho realmente isso, a gente tem que discutir mais, pensar mais nesses modos de produção e também tentar trabalhar com uma outra epistemologia, sabe, criar uma muito menos da gente se adequar a um local, uma discussão sobre o que é a música negra experimental ou a contracultura, e muito mais a gente se voltar para as próprias experiências e ver, né, o que elas dizem, né, desse processo identitário ou dessas formulações dos modos de fazer, os modos de se criar, né? E principalmente pensar em estratégias de resistência, né? Porque até então eu acho que nessa guerra sem fim, né? As fases dessa guerra elas se modificam, né? A cada tempo, e a cada tempo a gente tem que reinventar um modo de resistir a isso. E eu acho que artisticamente também, né? E a gente tem um desafio muito grande aqui na sociedade brasileira, que a gente está vivendo uma tragédia, né? Uma tragédia política, né? E revestida de um discurso apolítico, né? Uma tragédia sanitária que tá revestido de uma reorganização do capital em torno de uma nova precarização. E eu acho que a gente tem que, na arte, né, a gente tem que tentar se engajar nessas formas de resistência, né, a tudo isso que nos ataca diariamente. Né? Maravilhoso, Marco. Rosa, Marco, muito grato por vocês estarem aqui nesse encontro. Sou muito feliz de ter vocês como aliado e aliado, para a gente que está sempre trocando e refletindo muito, né, sobre essas questões. E, bom, vou encerrar, né, esse nosso Música Fora da Curva sobre música negra experimental e contracultura com uma interrogação no final agora. E agradeço quem acompanhou a gente até aqui. E tem mais um encontro, né, dessa série, que é semana que vem. E espero que vocês, quem não assistiu os outros, que possa assistir, porque a gente está fazendo uma série de reflexões sobre esse objeto, né, que é essas práticas musicais e sonoras que estão fora da curva do gosto. Então, acho que pode ser bem interessante para ampliar um pouco o pensamento, né? E eu, ampliando a escuta, eu acredito muito que a gente amplia também a nossa escuta, não só musical, mas a escuta do outro, a escuta do meio, a escuta da sociedade, né? Uma sociedade tão pautada na visão, mas onde falta muita escuta, né? E onde todo mundo está falando ao mesmo tempo, mas quem que você está ouvindo enquanto você fala, né? Enquanto você está ouvindo e digitando no chat. É uma coisa para a gente repensar aí também, né? A não ser que seja um procedimento experimental, de repente. Agradeço a todas e todos e todes, e passo a palavra para o Marquinho também. Obrigado, Sesc. Até a próxima. Isso aí, Rômulo, muito obrigado.
Muito obrigado à Rosa, ao Marco. A conversa foi incrível. Agradecemos aí pelo bate-papo. O SESC agradece a todas as pessoas que acompanharam este encontro. Como o Rômulo disse, Música Fora da Curva volta na próxima semana, no dia 22 de abril, quinta-feira, 19h30. Será o quinto e último encontro. O tema é Experimentalismos e Vanguardas Musicais no Brasil. Conta com a participação do músico e artista visual Felipe Julian e da curadora e gestora cultural Jussi Reis. A apresentação e mediação é do Rômulo Alexis. Fica o convite. Boa noite, bom final de semana. Fique em casa com o SESC.